cafezinho. Vamos tomar um café logo cedo com os principais fatos políticos da região num bate-papo descontraído sobre política, regado a um bom café. Mário Flávio já está aqui na bancada do Jornal da Cidade. A gente vai comentar sobre política e também a participação da candidata ao governo do estado, Marília Reis, que concedeu entrevista aqui ao programa Manhã Cidade, da Rádio Cidade. Muito bom dia para você, Mário. Bem-vindo. Muito bom dia, Rodrigo Laís. A gente ontem sabatinou a Marília Reis, não do jeito que a gente queria, né? A gente preferia que fosse presencial. Porque aí a dinâmica é outra, né? Você está olhando no olho da candidata, também às vezes a resposta se estende, né? E você não consegue tirar ou interromper para ir para outro assunto. E não foi legal, diria assim, pela dinâmica, né? Agora, eu confesso, viu, que eu esperava mais da candidata. Achei propostas muito genéricas, propostas muito... Algumas até vazias, né? Vamos construir, vamos fazer. Mas assim, sem nada concreto. Confesso que esperava um pouco mais do conteúdo dela no que diz respeito às propostas de governo, né? E segue a decisão de Marília Reis, né? Eu acho que duas coisas que ela falou muito importante ontem foi a questão do Todos com a Nota, inclusive repercutiu em todo o estado. Ela dizendo que vai tentar ampliar o programa que está lotando os estádios. Se não está lotando, mas está levando um grande público. Pelo tem menos esse trecho separado, Mário. Pelo menos a questão envolvendo aí, né, os times Sport, Náutico, Santa Cruz, a carga máxima, todos os jogos dos três está elevando. E a meta agora é fazer com que chegue à segunda divisão. Então vamos ouvir o que disse aí a Mário. Tem primeiro trecho do debate, falando aí sobre as ausências em debates e também sobre as sabatinas. Nós tivemos o primeiro debate aí com os candidatos à presidência e todos foram. A senhora criticou em 2020 a ausência de debates na eleição da Prefeitura do Recife. E agora, dois debates já e a senhora decide com a equipe não participar. É uma estratégia, né? Porque a senhora está em primeiro lugar e quer evitar o embate. É questão de agenda, né? Por que a mudança agora da crítica à ausência dos debates em 2020 e agora não ir aos debates em 2022? Muita gente querendo ver a líder das pesquisas e ouvir nos debates, né? Mário, Renata, primeiro eu queria dizer que nós recebemos convites para mais de 60 sabatinas e debates. Entre sabatinas e debates, a maior parte é debates, mais de 60. Se a gente for a todos, não faz campanha na rua. Então, nós temos aí 35 dias de campanha e nós precisamos otimizar a agenda. É só para Caruaru, foram 4 convites para debates e 6 para sabatinas. E, inclusive, estou muito feliz de participar de vocês. A gente está com muito cuidado organizando essa agenda de participação em debates e sabatinas. Agora, eu vi um debate somente de candidatos, né, que foi recentemente em Caruaru. Agora, eu pergunto a vocês, foi um debate de ideias realmente? Porque eu vi e achei que foi uma troca de farpas, agressão. Ninguém ali debateu ideias, não. Debateu quem ia lacrar mais, gerar conteúdo para sua rede social e pronto. Eu estava preocupado em chegar exposto às ideias, se contrapor com a do outro que pensasse diferente, você colocar sua opinião, respeitando o ponto de vista do outro. Eu não vi isso. Eu vi que foi um ringue. E realmente eu não estou disposto a participar de ringue, não. Ela não está... essa desculpa da Marília, ela não cola, né? Na minha opinião. Porque um debate, você vai ter momentos tensos, né? Faz parte. Faz parte da democracia, tem hora que você vai... Eu acho que ninguém... Eu não vi nenhum debate, ninguém saindo na tapa ainda. Como elas querem um ringue. Um ringue, para mim, é briga, é morro. Sai na porrada. Agora, você vai questionar. E assim, o que você espera de um candidato ao governo, seja lá qual for, candidato a algum cargo, é que ele tenha inteligência emocional e consiga sair de situações embaraçosas. Justamente. Né? E eu falava, né, a assessoria de Raquel em 2020, disse, olha, a política dá muita roda. E em 2020, Raquel Lira resolveu aqui, junto com Miguel Coelho e Anderson Ferreira, não participar dentro do debate. Então a roda rodou e eles hoje estão
participando. Marília Raiz, 2020, criticava a ausência de debates. E hoje não quer ir para debate, que tem em primeiro lugar. Só que a diferença que eu acho de Marília com relação a Anderson Ferreira, a Miguel e a Raquel, é o percentual de intenção de voto. Naquele momento que eles decidiram não ir aos debates, eles tinham mais de 50%. Estava com a eleição garantida. Marília não tem nem 30%. Marília, o teto dela é 30%. Então é muito risco. Uhum. Ontem ela rejeitou o convite da Sabatina do Recife Ordinário. A gente vai soltar até aí a foto para quem está acompanhando. É um perfil de humor, mas que está entrevistando todos os candidatos. Então eles usaram um termo bem nordestino, arregou Marília Reis. Isso pegou muito mal na região metropolitana, porque esse perfil aí, ele tem, sei lá, mais de centenas de milhares de seguidores e o povão segue esse perfil. É muito conhecido, é referência até para outros estados também. Justamente, e aí não pegou mal para ela, eu acho que não está pegando bem. 1,5 milhão de seguidores, Mário, eles têm. 1,5 milhão, pronto. 1,5 milhão de pessoas, fora aquele negócio que vai repercutindo em grupo de quem não segue, uhum, que vai chegando. Né? Então, assim, eu acho que não é um caminho legal. Eu acho que Marília tem que ir para debate, né? Vai ter outro debate essa semana em Caruaru, ela não está confirmada. Essa história que recebeu esses convites para debates e sabatinas também não cola, porque sabatina é importante demais você participar, eu concordo, presencialmente, né? Agora, debate é uma semana praticamente que você vai ter. Uhum. Claro que no final fica uma coisa meio cansativa, né? Porque os temas, mas a campanha ela vai se desenhando e você vai tendo uma novo para debater. Então, é lamentar, né? O primeiro debate ia ser aqui na Rádio Cidade, Marília resolveu não vir, teve o segundo da co-irmã e agora tem outra semana e ela decide não vir de novo, que acha que já está com os pés e as mãos no segundo turno. Eu acho que não é por aí. Tá. Vamos ouvir a fala dela sobre todos com a nota? Todos com a nota. Bom dia, gostaria de saber o que a senhora acha do programa Todos com a Nota, onde o governo estadual ajuda os clubes do futebol pernambucano. A senhora vai manter esse programa caso seja eleito ou ampliar? Inclusive, é um programa, o último do terceiro governo Arraes, o Todos com a Nota, e eu sou muito fã desse programa, e eu acho que a gente precisa ampliar. Eu acho que não, nós vamos ampliar o programa Todos com a Nota, tanto para o esporte, para que a gente possa dar o suporte necessário para os nossos times. Hoje não tem nenhum time de Pernambuco na Série A, minha gente. Isso é um reflexo do descaso do Estado. Não se reflete somente na gestão, na água, na saúde. Não, isso está se refletindo até no nosso futebol. Por quê? Porque não tinha as políticas de investimento necessárias para o esporte. E Pernambuco é um dos poucos estados do Nordeste que tem essa cultura, essa raiz de a gente torcer pelos times daqui. Então, com certeza, nós vamos ampliar Todos com a Nota, para além dos estádios de futebol, para ter um fomento à cultura de verdade, para a gente fazer os meninos e as meninas crescerem com essa cultura de ir ao teatro, de frequentarem o teatro, valorizando os nossos artistas. O Todos com a Nota é importantíssimo, além de que a gente coloca um cidadão para ser parceiro do Estado na fiscalização, para eles entenderem por que é que pedem a nota, qual é a consequência de se pedirem uma nota fiscal. Então, sem dúvida alguma, a gente vai manter. Aliás, o governo do Estado acabou, né? Voltou agora perto da eleição e a gente vai ampliar esse programa para que seja algo efetivo e uma política permanente do governo do Estado. Pronto, tá aí um programa que nunca deveria ter acabado, nisso aí eu concordo com a candidata, e que deve ser ampliado. A Série A2 vai começar do Campeonato Pernambucano, e vocês vejam, né, o salto que deu de público. Os jogos do Náutico, por exemplo, estavam dando 2, 3 mil pessoas, com Todos com a Nota subiu para 12, 13 mil. O Sport estava dando 10 mil, com Todos com a Nota já está dando todo jogo quase 18, 19 mil. O Santa Cruz botou 40 mil no jogo deles lá. Desses aí, toda a carga de Todos com a Nota foi trocada. Então, o torcedor pernambucano gosta de futebol. Faltava esse incentivo. E é uma coisa muito simples, Rodrigo. Você baixa o aplicativo, por exemplo, aqui. Toda notinha que eu tiro, eu vou lá e peço já. Baixo os pontos no celular e você vai acumulando pontos a cada R$200, você troca por um ingresso. Ah, você tem R$200, só que você nem percebe. Uma feira hoje que você faz, dá 400, o carro que você abastece dá 200 e pouco. Então aí você vai juntando os pontos, você vai somando aí na hora que você chega um jogo que você quer ir, você vai lá no próprio aplicativo, você troca até 3 ingressos por vez, garante a presença e ajuda ainda o time que você gosta. Não tá perdendo, tá ganhando. Né? Tá ganhando e o Estado tá arrecadando, porque tinha muita gente que não tava tirando mais nota, que ninguém ligava mais, agora você me dê minha notinha, aí a galera dá.
Está bom, né, Mário? Hoje a gente tem entrevista um pouco mais cedo, né, no Manhã Cidade, para encerrar o ciclo aí das sequências com os senadores. Hoje a gente recebe aqui, né, o candidato ao Senado, André de Paula, que inclusive é da chapa da Marília Reis, vem aqui bater um papo com a gente presencialmente. E às 11 horas da manhã o professor Marco Aurélio recebe o deputado estadual concorre à reeleição, Alberto Feitosa. Perfeito, Mário. Valeu, até amanhã. Até amanhã. Valeu. E já que a gente estava falando aí de todos com a nota, vamos falar de futebol. Laís, hoje tem rodada dupla da Série B do Campeonato Brasileiro. O Sport joga em casa contra o Novo Horizontino. Se vencer, o Leão volta a sonhar com o G4. Já o Náutico enfrenta o CSA em Maceió. Já a vitória interessa ao Timbu para tentar permanecer na segundona, isso no ano que vem, 2023. Pois é, e para saber os detalhes dessas partidas, você acompanha o Pronto Torcedor 10h40 aqui no Manhã Cidade com Eli Santos. E 11h30 da manhã tem ele, o Futebol na Cidade Primeiro Tempo, com Patriota Júnior e Maria Clara Lopes. Antes da gente se despedir, um abraço para o Erivaldo Antônio da Silva, que mandou mensagem aqui. Pro José Paulo também, que está participando. Muito obrigado a todos que mandaram um bom dia para a gente. E a gente volta amanhã. A gente agradece demais a audiência de vocês. Uma excelente terça-feira. E voltamos amanhã, às 7h25, novo horário, tá? Música.